Salve, Pai Benedito. Graças a Deus por o senhor estar vindo hoje nos dar mais esses ensinamentos. Muito obrigado. Seja bem-vindo. Graças a Deus, meu filho, que Deus nosso Senhor Jesus Cristo nos abençoe, né, meu filho? Graças a Deus, sempre, Pois, Pai. aí viemos de novo ter um dedo de poja com os filhos, falar um pouco dentro de um olhar muito particular, viu, meu neto? Sim. Edito não veio trazer a verdade absoluta, viu, meu filho? Verdade absoluta é aquela que provê, provinda do âmago dos filhos, o verdadeiro suspiro de alívio, que é o acalento da alma, viu, meu filho? O Sim. resto, fora disso, é tudo faixetinha, viu? É fragmento de alguma coisa, como diz Jepe Inta, né, meu filho? Sim, é verdade. Como diz na terra. Então, nego velho, só vem trazer um olhar para fazer os fichas assim que já, né, meu neto? Pensar por si mesmo na vida, viu? Porque mediunidade, sensibilidade, sensibilização, autossensibilização, mednismo, dão os nomes que os filhos quiser aos processos sensoriais, meu filho, transmissíveis ou de captação, dê o nome que os filhos quiser, faz parte da vida, porque faz parte da realidade atual dos filhos. Uns conscientes e outros não. Vamos lá, meu filho. Começa com a firula, viu? Vamos sim, pai. Como hoje seria a continuidade de um trabalho relacionado à mediunidade, eu gostaria, pai, se o senhor puder, que o senhor falasse um pouco sobre as mediunidades da forma que nós a conhecemos e como se nós podemos nos educar para poder percebê-las, para poder ser, digamos assim, existir esse contato maior com a espiritualidade de uma forma um pouco mais consciente, porque muitos de nós hoje em dia aqui não temos ainda a consciência de quando, principalmente médiuns que estão iniciando, está realmente tendo um contato com um familiar espiritual ou quando é simplesmente um processo anímico da própria alma dele e da mente trabalhando. Isso Eu quando eu estou entendo, querendo meu neto. Meu querer. filho, Sim. como sempre, eu tenho que fazer uma firulinha antes, né, meu filho? Então, o Nheco vai falar umas palavras. Eu vou fazer como eu fiz na primeira vez, meu filho. Começar falando as palavras para os filhos, mas principalmente essas que eu vou dizer agora para os corações dos netos, para aqueles que querem receber. E aqueles que não quiser, não tem problema, viu, meu filho? Tempo ao tempo, cada um no seu momento. Primeiro lugar, a mediunidade, seja ela qual for, não se restringe a uma filosofia, seja ela espírita ou seja ela qual for. É um processo nato, essencial, até posso dizer, exclusivo do psiquê, viu, meu filho? Sim. Então não é algo que se diz assim, é médio, tem que ser de religião tal, filosofia tal. Isso aí não existe, viu, meu filho? Existe assim na terceira dimensão, porque os filhos vão classificando para catalogar-se como médium perante a mediunidade que exerce. Aí já começa a dar um pouquinho de gostinho no bolo, viu, meu filho? O filho depois faz as perguntas. Porque, meu neto, a mediunidade é muito ampla e em amplitude. Dá pano para manga, meu filho. Os processos psíquicos humanos ainda nem saiu da fralda, meu neto. E a mediunidade também nem começou a gatinhar. Isso, nego, fala e bate o pé no bom sentido, viu, meu filho? Não fazendo birra. O nego está tentando falar de forma bem humana, como os netos da terra, posso estar ouvindo, nego cabeçudo.
posso entender de uma forma mais simplificada possível. Viu, meu filho? Sim. Então, meu neto, a mediunidade no planeta Terra nem cheio das fraldas. Os filhos recém estão começando a tirar o pozinho, a sujeira dos olhos. Recém estão começando a enxergar o espírito para ficar mais simples. Recém estão começando a tirar a cheira dos ouvidos, viu, meu filho? Mas não é dos olhos físicos, nem dos ouvidos propriamente físicos, mas sim do ego, do grau da consciência. E ainda dessa preponderância que a mente de alguns filhos, isso não é de julgamento meu, tem sobre as coisas envolvendo a divisão, o que é bom, o que é mal, o que é certo, o que é errado, de uma forma imposta e incisiva na vida dos mesmos. Como eu já disse, quando o nego diz o bom médium, não é um título que eu dou, mas o bom médium é em paz com sua mediunidade. Assim como o bom sensível é sereno com a sua sensibilidade. Entende, meu filho? Indo dentro de uma lógica dual, acredito que eu não estou muito longe, no mínimo, de algo sensato, viu, meu neto? Então, meu filho, falar desses assuntos, o nego particularmente não vejo, assim como diz na terra, complexidade. O nego vê é muita firula, é muita enrolação, meu neto. Foi como eu disse, espírito de luz, eu posso dizer que eu não tenho muita luz, mas pelo menos eu não vivo nas trevas da minha ignorância. Não posso dizer das dos outros, né, meu filho? Das outras pessoas. Então, por eu ter um pinguinho de luz, eu entendo, meu filho, que a coisa é muito mais ampla que os filhos imaginam, tanto nos próprios filhos, como também em amplitude entre um ao convívio com o outro. Então, quando a doutrina espírita acentua no livro dos médiuns alguns parâmetros mediúnicos, é bom entender que Benedito não está sendo contra o livro, mas é um livro para estudo. Não é um livro de adoração. É um livro científico. Entende, meu filho? Sim. Não é um livro religioso. Você tem que ler dentro dos parâmetros, como se diz, psicológicos, com o coração cheio de adoração, ou beirando algumas vezes, infelizmente, a idolatria, aqueles que querem, porque isso é um livro. Viu, meu filho? Sim. É um livro da ciência da alma. É um livro do elixir do espírito, o livro dos médiuns. Se você ler este livro, você vê que a maioria das mediunidades que está ali não são expressadas naturalmente ou comumente nos dias de hoje nos médiuns. Por que será, meu filho? Porque não tem gente encarnada ou porque não tem médiuns aptos a isso? É porque não se estuda. É porque os filhos não se auto-estudam. Porque a maioria das mediunidades que estão ali são muito mais anímicas de uma forma saudável. E para haver essa forma saudável, anímica, os médiuns têm que se conhecer a si mesmos antes de querer incorporar um outro espírito que eles mal sabem de onde é que é. Está ouvindo, meu filho? Sim. Para poder ter o quê? Um trabalho de comunhão de bens. Não retira essa palhava, viu, meu filho? Sabe como é que é, né? O café já está começando, tá vendo? Fazer efeito. Então, meu neto, para ter essa comunhão de bens, mas o bens é a paz do espírito. O bens é a caridade. Dentro de um processo, meu neto, cumpre-se hoje com o seu semelhante e consigo mesmo. Viu, meu filho? De apaziguamento do ânimo. Então, meu neto, é muito amplo. Muito, muito amplo. Nem todos os médios de cura curam propriamente seres humanos. E quando eu digo curam, nós somos só um eflúvio. Quando eu digo nós, é nós todos. Porque o elixir da vida transpassa-se ou puramente ou poluidamente, conforme nós coexistimos na mesma, ou em sã consciência, ou na insanidade das conveniências de aparência. Entendeu, cabeçudo? Sim. Então, eu falei bastante para lhe dar um conteúdinho, viu? Obrigado, é sempre uma ajuda muito boa, pai.
Deixa eu voltar um pouquinho atrás. Nós estamos engatinhando agora quanto a essa questão de mediunidade. Mas não foi sempre assim, não é, pai? Já houve Meu filho. momentos aqui na nossa história que nós estivemos um pouco mais fora das fraldas, mas Eu vou parece te que. dizer uma coisa para a vó mexer. Sim. O dia que o ser humano, isso não é um lamento de peito velho, isso é uma colocação para nós estudar um pouquinho, né, meu neto? Por O favor. dia que o ser humano entender que o planeta Terra faz parte do macrocosmos, ele não é o centro, viu, meu filho? Do cosmos, ele faz parte. Ele vai entender que existe. Eu vou dar uma simplificação para os médicos de hoje, cabeçudo, para ficar mais simples, a imaginação saudável das pessoas. O planeta Terra tem todo um registro arcadiástico, arcástico. Alguns chamam assim, né, meu neto? Sim. Outros chamam, é a mesma coisa. Outros chamam de outro nome, registro universal, alma do planeta, dá o nome que os filhos quiser, mas é uma energia que circula e circunda por dentro e por fora do planeta. Uma força eletromagnética, radioativa, fluídica, quintessenciada, aí os filhos vão imaginando. É uma energia que se emana do planeta. Viu, meu filho? Como um puxar de energia, de emanação. Essa energia, ela permeia, atravessa, meu neto, e ao mesmo tempo se funde em todos os seres raciocinantes dessa terra, em todos. E até mesmo aos seres com embrionário raciocínio, e até mesmo aos seres sem raciocínio algum, como minerais e outras coisas. Viu, meu filho? Então, nós todos, eu vou falar nós todos para ficar mais simples para os filhos, para não confundir. Você me permite, meu neto, por favor? Por favor, pai, continue. Graças a Deus, meu filho. Então, o que é que seu chá de cabeçudo? Então, nós todos somos parte deste coração, ou desta artéria cósmica, ou desta sinapse. Está gostando? Sim. Planeta Terra. O planeta Terra nada mais é uma sinapse deste grande cérebro. Macrocosmo. Tá ouvindo, meu filho? Sim, senhor. É um pontinho de luz, mas ele é parte. Nós não podemos tirar essa sinapse deste macrocosmo, que o macrocosmo vai ficar doente. Ele vai ficar lelé da cuca, viu? E a Terra vai ficar sem serventia alguma. Vai ficar só como um ponto de luz vaga no universo escuro. Que é isso? Será que o grande criador, o arquiteto, é burro? Vai criar algo inato, não só de vida, mas de vida que possa emanar com existência, aguardando, viu? Sim. O que que acontece, Benedito? Onde é que entra isso na mediunidade? É simples. Se os filhos entenderem que o planeta é banhado, regado e imantado de energias cósmicas com códigos, não só de outros planetas, mas de estrelas distantes, de uma forma ininterrupta, e que existe, sim, no centro da Terra, uma espécie de energia magnética que puxa e assimila este cosmos, essas energias cósmicas. Se nós somos e pertencemos à energia deste planeta, será que isto não afeta o nosso psiquê? Você acha que isto não corrige, ou adultera, ou amplia, ou amplifica, ou reorganiza, ou dinamiza o que nós chamamos de psiquismo? De sentido primax, substancial, subatômico, desde a matéria orgânica aos processos mais prasmóticos? Está ouvindo, meu filho? Sim. Se nós estudarmos dentro deste ponto, em si, nós vamos entender que a mediunidade não é algo apenas entre os seres da Terra. Se nós aprofundarmos, a nossa sensibilidade é cósmica, meu neto. A mediunidade que os terrícolas vivem hoje é dentro dos conceitos psíquicos do planeta Terra,
dentro dos conceitos psíquicos duais do bem e do mal, da elevação e da sã consciência e ascensão, ou a insanidade e as trevas da tristeza e do medo, da culpa ou da dor. Está ouvindo, meu filho? Sim, senhor. Mas a sensibilidade, ela é cósmica. Este ponto que está no livro dos médiuns, sim, só que não do jeito que eu falei. O nego fala de um jeito universalista. Não para raça humana, é para as raças cósmicas. Mas de uma forma que adapte o meu vocabulário e o meu dizer, não só como um peito velho nessa roupagem, meu filho, mas também aos povos do planeta Terra. Todo médium que se preocupar mais com a sua autossensibilização, com o abrandar do seu coração e com a igualdade, sem distinção. Quando eu digo sem distinção, vou repetir mais uma vez que eu já disse isso na primeira vez. É óbvio que você não vai ser conivente com o mal, meu filho, com as desgraças. É óbvio que você não vai fazer festa vendo as pessoas sofrer. Entende, meu filho? Mas gente entristecer, que o filho possa fazer uma oração, que o filho possa, através mais dos seus atos e que suas palavras, fazer alguma coisa para transmutar essa situação. Porque quando você fala algo para mudar o outro e aquilo lhe ofende, lhe machuca, é sinal que você é enfermo, meu filho. É sinal que a casca do outro está aberta e a tua, a casca, mal criou uma pequena camada fina. Mas é transparente, viu, meu filho? Então, meu neto, devemos cuidar da hipersensibilidade, pela nossa autossensibilização em coexistir nessa existência. Coexistir é fazer a diferença, meus filhos. Os filhos que me ouvem, os netos cabeçudos que posso estar prestando atenção. Minha governo Benedito não vem para enrolar a cabeça dos filhos, mas está na hora de começar a estudar os aspectos da vida perante a nossa existência, envolvendo a mediunidade, com um olhar mais em amplitude, nos levarmos mais à frente, não das pessoas, mas da nossa ignorância momentânea, das nossas indiferenças e até mesmo, que não dizer, falta de amor próprio, autodesleixo. Então, meu filho, se nós estudarmos que nós somos parte de um todo, muito maior do tudo que nós achamos, nós vamos ver a riqueza dos livros da codificação. E um deles, a riqueza que é o livro dos médiuns. Todas aquelas mediunidades, a maioria que tem ali, meu filho, vem dos processos anímicos, já dos médiuns despertos. Por isso que Benedito de Aruanda diz e acentua. Daqui a uns 30, 40 anos, aquele livro já vai ser começado a ser estudado de uma forma diferente. Mas nós não precisamos esperar 30 anos. Pode começar agora, viu, meu filho? Então, Benedito, eu só vou ler incorporação, só vou ler clarividência, só vou ler clareaudiência, só vou ver irradiação intuitiva, psicometria, tá, alimentação e as outras. E as mediunidades de inspiração? Como é que você vai inspirar? Com o quê? Com vento? Com nada? Com a parede? A sintonia é pela sensibilidade. A sintonia. Agora, haver a sinfonia mediúnica com um som que agrada, não a dois, um desencarnado e um encarnado, mas ao todo em si, com a delicadeza do bom senso, da coerência, da cumplicidade e da compaixão, da indulgência e do amar apenas ante o trabalho caritativo, dos processos da habilidade, é ambos. Tanto aquele que está no plano espiritual, mentor, e a pessoa que está encarnada como medianeiro e receptor, ter-se como um homem de bem, no mínimo com amar incondicional, sem pôr condição à sua própria existência. Está ouvindo, meu filho? Sim, senhor. Agora sim. Agora eu fui para fazer as perguntas, porque eu estou muito bem acompanhado, viu, meu neto? Me peço perdão de ter me alongado, mas nós estamos com a vovó Conca, viu? Graças Vovó a Deus. Catarina e pai Joaquim de Aruanda. Tá aqui os três me obsediando, viu?
Graças a Deus pela presença deles aí e do Senhor também, Pai. Agora sim, meu filho, para fazer as perguntas, que o velho vai ser o mais direto possível. Mas a mediunidade, meu filho, ela teve um processo. Eu não vou dizer mais amplo, porque no tempo da Lemúria e no começo da raça Atlântida, meu filho, não tinha tela atômica búdica, tá ouvindo? Que foi um planejamento de espíritos luminosíssimos criar essa tela como se fosse um abafador, viu, meu filho? Digamos que os filhos não estavam fazendo sinfonia na Terra, estavam fazendo ruidez através dos seus atos psíquicos naturais. Porque, meu filho, a mediunidade ainda é tratada como algo anormal. Se a espiritualidade, até mesmo para os médios, é algo tratado ainda como algo sobrenatural, meu filho, imagina a mediunidade. Verdade. E no próprio livro dos Espíritos, está bem claro lá que a mediunidade, perdão, meu filho, que a espiritualidade é natural. O não natural seria estar encarnado para o espírito que está se auto aprovando-se pelas suas identidades, meu filho, em algo a mais, pelas suas experiências, em algo diferente. Você entende isso, meu neto? Sim. Porque a pátria da verdade, meu filho, pura, não é a pátria das coisas orgânicas e densas. Está mais claro agora, meu neto? Sim. Então, o que que acontece? O que é que se sustenta, meu filho? As pessoas pegam, se enfiado na cabeça, que muitas vezes é inatural, que a pátria espiritual existe, e as pessoas acreditam, viu, meu filho? Só que ao mesmo tempo elas não conseguem ver isso como naturalidade. Se elas não veem isso com naturalidade, elas vão conceber em si o que elas não vê com naturalidade, percebe com estranheza ou com certo receio, porque é algo que não pode se tocar palpavelmente, que não pode se ver momentaneamente aos conceitos de alguns naturalmente, ou, vou falar mais como os filhos falam, as limitações sensórias de uma forma legítima, tá ouvindo, meu filho? De uma Sim. forma natural. O que que o filho acha que os mesmos netos vão fazer com o processo mediúnico? Vão levar e tendenciar, meu filho, a se inclinar, a levar como algo mais místico, ou, quando não, algo surpreendente, algo incrível, sobrenatural. Este sobrenatural é que cria bagunça. E gera medo também por falta de conhecimento e por ser sobrenatural. Por isso mesmo, meu filho. Muito obrigado, viu, meu neto? O filho pode falar, fechar como é que é o café, né, meu filho? Este café, né, meu neto? É do bom. Então, o que é que sucede, o cabeçudo? Ah, este processo na cabeça dos filhos de não natural das coisas. Entende? Mas retornando e recapitulando. No tempo, há mais ou menos uns 44 mil anos atrás, no Planalto Central do Brasil, onde existia uma das capitais da Atlântida, tá vendo, meu filho? Sim, senhor. Não se tinha este processo mediúnico como se conhece agora. Para quê? E até isso, se além do corpo orgânico das pessoas vibrar até mesmo em frequências em hertz um pouco mais elevadas, e o sensorial pela sinapse cerebral tem uma energia ionizada quase quádrupla, quatro vezes mais do que é o ser humano atual. Por isso que o nego retorna e diz: nós somos cósmicos. Então as pessoas de Benedito, nós já trajamos na evolução? Não. Vocês só ficaram dando volta cada vez mais rápido em volta do próprio rabo. Meu filho, não saíram do lugar. Não é uma questão de atraso evolutivo. Algumas pessoas começaram já os processos naturais da espiritualidade de uma forma natural na terceira dimensão, mas para corromper, para burlir, para contundir, para machucar, viu, meu filho? Para dominar outras faixas. Então, os criadores ou co-criadores de realidade, tá ouvindo, cabeçudo? Sim, senhor. E vocês podem chamar, vou dar um nome simbólico do Jesus Cristo, tá bom? Sim. O Avatar ou os avatares em si,
decidiram lá por cagar águas colocar este planeta. Os filhos estão vindo desde o início. Lembra do que eu falei do puxar da terra, da energia? Um tipo de um evulcro ao derredor. Me corrija, meu filho. Uma película energética ao derredor deste planeta, que até então agora está começando a ser desmanchada essa energia pelas vibrações propulsantes do todo o macrocosmo vindo pela luz de Oxiano. Está vendo? Sim. Isto é óbvio que está afetando desde as pedrinhas irracionais aos seres mais inteligentes dessa Terra. A diferença é que no passado, meu filho, nós tivemos que botar um lençolzinho em cima de vocês, porque senão vocês iam destruir este planeta. Eu digo vocês porque a maioria está reencarnada hoje, viu, meu filho? E não é como julgo, que a maioria mede hoje. Então, velho, não está julgando. Só que mediunidade naquela época, uns 44 mil anos atrás, era natural. Assim como ver espírito, ouvir espírito, era como você falar com o Manuel lá do boteco, viu? Sim. Se era assim, não tinha esse processo de fenômeno mediúnico. Até o nome fenômeno mediúnico é encaixado, viu, meu filho? Para nós, pelo menos, para mim, para alguns espíritos. Porque as pessoas falam de fenomenologia como se elas fossem isentas do divino sagrado dentro de suas seis. O fenômeno, para mim, Benedito, é ainda vocês não se acordar, por mais que eu respeite o tempo de vocês, a este divino sagrado, tão qual e muito mais luminoso, deixe que Peto Velho diminuto que vos fala. Entende, meu filho? A caminhada mais rápida, meus filhos que me ouvem, é o um mergulho para dentro de si. O poço de Samaria, na Samaritana, que você vai tomar e jamais vai beber cheio dessa água, provém da sua paz de espírito, através do relaxamento da sua alma, podendo moldar de uma forma não imposta, mas exposta, o grau de vossa consciência, através da unificação, da indulgência com a existência dos seus semelhantes, através da unção do seu ego, da compraxência e da cumplicidade, que é aquele que vive em seu meio, e através da magnitude da unificação da mente humana em um só ponto, em um só ângulo, amar apenas. Está ouvindo, meu filho? Sim. Então, meu neto, no passado, existiu esse processo natural que hoje o ser humano desnaturalizou em si. E digo para vó Michê, que isso não ofende ninguém, tem muito espírito, meu filho, no plano espiritual, que tem isto como algo inatural, e é no plano espiritual. Digo do plano espiritual para as pessoas aqui do planeta Terra, da terceira dimensão. Pode parecer que o ego velho está indo em outros ângulos, em outro aspecto, mas é algo muito sério, meu filho, que necessita haver uma seriedade para se estudar. Sim. Eu, meu filho. Então, independente dos mecanismos mediúnicos, o que vai pejar, mesmo que o médium seja totalmente mecânico e inconsciente, é o auto-reconhecimento da sua existência. Este auto-reconhecimento da tua existência, por ele mesmo, independente dos mentores, da mediunidade, mas por ele, em sã consciência, faz sim total diferença nos processos naturais, pelo olhar de Benedito, pela liga psíquica de dois seres de duas dimensões diferentes. Que mediunidade é isso? A mediunidade é além da matéria, meu filho. Só isso. Só isso além da matéria que os filhos já chamam de natural. Pode até algum dizer que é paranormal, né, meu neto? Sim. E o velho entende que o paranormal vem de não ser uma normalidade de sã consciência psíquica, ou pelo menos sensória, de uma forma que as pessoas concebam como real. O velho entende todo o vocabulário do português de vocês, viu? Eu sou metido, eu já li o Aurélio, viu, cabeçudo? Então, meu filho, o velho entende todos os processos, caminho ignorante. Mas nós precisamos falar olho no olho, olhando os filhos por igual. Não estou aqui, meu filho, apenas como um preto velho trazendo a verdade, que estou longe disso, de trazer verdade. Mas eu estou nessa transfiguração de preto velho, trazendo-me
e me oferecendo a quem quiser pegar e acolher, quem não quiser não acolhe. Mas é com amor, viu, meu filho? Então, todos os aspectos mediúnicos, se contarmos de 44 mil anos para cá, não é que regrediu, mas necessitou, meu filho, dessa cirurgia no psique humano. Viu, meu filho? Necessitou dessa operação plástica, como alguns podem chamar no plano espiritual, não para embelezar apenas, mas para revificar e amplificar de uma forma nata e natural de vocês para vocês mesmos o seu Deus de luz interna. O seu Deus superior e o seu eu superior não está na lua, meu filho, pendurado numa cordinha dourada. Ele está dentro de vós, mexeis. É lá que ele está. Mas quando fala dentro de vós, mexeis, os filhos já fecham os olhos e já ficam assustados com a escuridão, não é isso? Porque eles não conseguem conceber-se por dentro em luz. Então continue, meus filhos, com todo o respeito, é sempre uma parábola, uma correlação em palavra que o velho vai fazer. Então continue tentando se acender pela luz que está lá fora. Vocês vão continuar muito rápido, mas muito rápido mesmo, dando o circo em volta do próprio rabo. Viu, meu filho? Continua a cabeça, porque hoje tu tá vendo, né? É a chanfirula, viu? Sim, senhor. Como que o senhor falou da questão de somos parte do macrocosmo e propulsamos, e essa película foi tanto um cuidado conosco quanto o cosmo à nossa volta para que não Ah, meu essa... filho, por isso que eu fiz a correlação da sinapse para o cérebro, senão ia dar tumor, meu filho. Sim, por Você quê? já. Meu filho, tem um livro chamado Mensageiro, nessas horas que eu me abuso da leitura do médium, viu? Por favor, pai. Do médium, eu digo que seu Edson, para os ouvidos que estão ouvindo. Por isso que eu peço para o médium ler de tudo, porque dá conteúdo para nós, né, meu filho? Porque eu não sou adivinha, viu? Sim. Tem um livro chamado Mensageiros, pelo Espírito André Luiz, pelo carnado, que hoje já está na pátria espiritual, então é desencarnado, médium, Francisco Cândido Xavier, meu filho, que comenta numa passagem na Segunda Guerra Mundial que os espíritos das orbes vizinhas, eu vou dar os nomes, viu, aos burros, posso? Por favor. Vênus, Marte, Júpiter, espíritos, então estou falando cheio de carnado, viu, meu filho? Fizeram todo um planejamento energético que para a emanação dos países europeus não se exalassem para fora da órbita do planeta. Tá lá, meu filho. Por que que eles fizeram isso? Não deixar a Terra atrapalhar em outros processos evolutivos. Perfeitamente, meu filho. Então, será que o planeta Terra é tão coitadinho assim? Então, meus filhos, para eles não permitir que essa exalação psíquica saísse daqui, alguns podem dizer, ó, mas eles foram ruins, não, meu filho. Isso é justiça divina. A casa é tua, pega a vassoura e varra, não é isso, meu filho? Sim. Limpa a tua sujeira, tá lá, meu filho. Se os filhos quiserem ler, se eu não me engano, o meu neto Chauet, tem até esse negócio da internet que fala, como é que diz, videovela, não entendo essas coisas, viu, meu filho? Audiobook, videonovela, tem Muito tudo. obrigado, meu filho. Nego velho não tem receio de falar algumas coisas porque nenhum preto velho é ignorante, viu, meu filho? Sim, senhor. E eu, como mais pequenininho dele, estou aprendendo a ler e escrever. Então, algumas coisas eu sei, viu? Então, meu filho, o que é que se chate? Se os filhos procurar, eles mais é ler com atenção. Ler entre linhas para entender as coisas. Mas os filhos querem ler os livros sérios como se fosse romance? Nada contra os romances, viu, meu filho? Você quer rir? Você quer se sentir criança e parar no tempo? Neste contexto texto espiritual, vai ler Gibi da Mônica, né, meu filho? Fica bem mais prático. Então, larga o livro espírita. Você é para ler o livro espírita para buscar coisas surpreendentes? Aí vocês vão sair do lugar, meus netos. Vão viver sofrendo. Ou espiritualista, ou livro de Umbanda sério também, ou de outras filorreligiões que envolva o espírito imortal. Viu, meu filho? Então, neste livro, comenta uma passagem muito interessante. O velho falou de uma forma bem apagada, mas neste livro está muito mais claro o que eu estou tentando dizer. Acordem. Você transmite e você recebe também. Querem desenvolver a sensibilidade?
para te lapidar na mediunidade, abrange seu coração. Palavra de ninguém, de mentor nenhum, pode acalentar seu coração. Agora, transformar, não. Se você não concebe como real, se você que me ouve, não permite-se sair do sofá, da poltrona de conforto, nem se Jesus Cristo, Buda, chegasse na sua frente te benzesse, ia resolver tua vida. Entende, meu filho? É com vocês a Então, não só eu, mas várias entidades, mentor de luz, guia de luz, como vocês falam, estão batendo na mesma tecla, até afundar, viu? Para ver se os filhos se acordam. Então, perante o todo macrocosmo, essa sinapse de luz planeta Terra, ela também biba a sua luz, porque ela é luz, meu filho. Se ela é opaca, se é quase apagada, não importa. Se ela é muito luminosa, também não importa. É luz. Entende, meu filho? Só que o que que está acontecendo? Vou fazer uma correlação para quem gosta de pensar. E aqueles que não entenderam, um dia entende, viu, meu filho? Essa sinapse planeta Terra, ela era do inconsciente cósmico. Imagina um cérebro gigante. Ela estava na parte do cérebro que envolve o inconsciente. Hoje o planeta Terra está no consciente. Mas tem muita gente, como um imã, que não quer sair da inconsciência, quer ficar dormindo, viu? Só que o planeta Terra também tem pessoas que já estão indo para o supraconsciente cósmico. Imagina o cérebro, viu, meu filho? Eu gosto de fazer essas firulas, viu? A escolha é de vocês. Para bom entender, a escolha é de vocês. Agora, quem ficar no inconsciente. Vocês podem chamar aqui, vai para outro planeta, vai para outra galáxia, vai para o planeta chupão, dá uns nomes que quiser, né, meu filho? Sim. Não tem problema. Quem ficar consciente de si mesmo, sai desta roda de samsara que envolve passar desgraça da vida de bem e do mal, viu, meu filho? Ficar escravo do dualismo. E quem já está galgando a sua luz interna ao ponto de sair daqui, outra coisa, sair daqui não é mérito de luz. Para nós de espírito, não. Para vocês, sim. Ai, porque eu tenho saído deste planeta condenável. Não é assim que alguns falam? Sim, já ouvi O esse termo. espírito de luz, qualquer existência, qualquer canto da vida que ele exista, há luz. Porque ele em si é a luz. Não é o lugar que o ilumina. É ele que agracia o lugar com a sua existência. Olha como funciona, meu filho. Porque neste lugar ele está vivendo uma experiência. Então, como é que nós vamos desfazer da vida aqui, meu neto? Já começa aí. Isso também tem a ver com mediunidade, porque as pessoas acham que para desenvolver mediunidade tem que ser um expert da inteligência, desde a matemática fractal aos processos também de teorias atômicas ou de irradiação, o nome que queira dar. Quântica, não é isso? Sim. Não, meu filho. Só basta ser vocês existindo na Terra. Como seres vivos cientes e conscientes da sua vida. Todo ser que é consciente da existência e da coexistência ante a vida, tanto a sua como a dos outros, não só pensa, mas refere-se a si mesmo internamente, entre o dualismo de fazer o bem e fazer o mal, muito mais do que aquele, meu filho, que valoriza só a sujeira do seu umbigo, viu? Continua, meu filho. É como tá os outros três aqui. Hoje nós estamos um pouquinho diferente, viu? Mas nós sabemos, como eu disse, algumas coisas é programada, meu filho. Vocês não são comandados por nós, tá ouvindo, meu neto? Sim, senhor. Mas nós estamos tá começando aqui a corpo a coisa e nós vamos estudando até onde vai alcançar, viu? Pode ficar tranquilo, cabeçudo. Tá certo, pai. É assim. Então, com todo esse ensinamento até agora, independente da qualificação que nós damos à mediunidade, se ela é clareaudiência, se é vidência, se é psicofonia, psicografia, independente do termo que nós utilizamos para classificar, como o senhor disse, para que nós possamos vir a nos educar a trabalharmos de forma correta, o primeiro passo seria se O autoconhecer. autoconhecimento. O Sim. autoconhecimento. E o segundo passo é o autorreconhecimento.
Qual a diferença, Benedito, de se conhecer e se autorreconhecer? Por favor. Eu me conheço. Então eu posso dizer que eu concebo as coisas de uma forma legítima. Ninguém me adultera. Eu me transformo para a vida. Guarda isso, viu, meu neto? Agora, quando eu me reconheço, aí eu começo a não só viver, mas existir, porque eu começo a praticar o que eu concebo como realidade até então, que é interno, ou dentro de mim, de uma forma externa, pelas nuances, pelo desvelar da minha existência perante o existir das coisas ao meu redor. Aí eu já não só transformo, aí eu executo. Tá ouvindo, meu filho? Sim. E este executar não é corrompendo, é colaborando, é auxiliando a existência a se emanar e mais coexistência para as outros que ainda nem se concebem, porque só convivem, sobrevivendo à própria vida. Insanidade. Em insanidade, porque não tem a sã consciência de quem são. E quando diz ter a sã consciência de quem são, não precisa ser espírita. Não precisa nem ler livro espírita, mas sentir-se como algo a mais nessa terra. Não como algo atirado, viu, meu filho, num cantinho, a menos na vida. Isto, meu filho, o conhecimento do amor próprio, vocês podem ler 300 livros que for. Se vocês não conceber, é papel que apodrece. É letra morta. Tá ouvindo, meu filho? Sim. Agora, se vocês se conceber como seres viventes e existentes, aí o papel começa a ter algum sentido com aquelas coisas que está escrito. É com vocês as coisas, meus netos. A razão, para ser razão, tem que haver a emoção, tem que haver o sentimento. Porque senão o raciocínio passa a ser ilógico e a lógica passa a ser vaga, baseada em incógnitas. E é assim que os filhos vivem na Terra, cheios de incógnitas de quem são. Imagina no que vão exercer na vida. Será que vão exercer algum acerto que vai acrescentar com a existência? Ou vão viver na interrupção de se escravizar, ora só no bem, ou com medo e o temor da irrupção de dentro de si mesmo, se corroendo todo, se queimando todo, e não errar e cair no mal. Tá mais claro, meu filho? Sim. É o caminho do meio, como diz Buda, não é isso? E o caminho do meio não fica vocês olhando para baixo para ver seu umbigo. Fica vocês olhando para frente, fechando os olhos e se sentindo para dentro. Guardem isso, viu, meu filho? Porque quando você faz isso, olhar para frente e fechar os olhos e se sentindo para dentro, você vai ver o macrocosmo infinito que você é. E olha quanto vocês se desconhecem. Olha o quanto vocês precisam se desbravar mais. Porque tudo que está em volta de você, como diz o brahmanismo, hoje eu estou querendo, né, meu filho? Por favor, pai. Alguns dizem que é ilusão, mas por que não dizer que dentro de certos aspectos em si, e é real, é uma ilusão, porque você se autoilude, meu filho. Você não se espelha. Lá se fosse se espelhar, você se obriga a idolatrar para se manter. Para manter-se como está. Não para se reativar e ser como realmente é, um ser livre e desprendido de todas as coisas, ao ponto do seu olhar com o tempo. O nego entende o desapego dos filhos. Isso faz bem claro, viu, meu filho? Sim. Sentir-se em admiração para poder observar tudo com os olhos abertos e contemplação. Você não precisa tocar para entender que é teu, ao ponto de que, mesmo à distância, você faz parte daquilo. E aquilo faz parte em você, porque é você que qualifica. É você que quantifica isso dentro de você, pela tua sã consciência de quem você é, pelo teu despertar na tua existência, perante ao que você se faz. Tá mais claro, médios? Tá ouvindo, meu filho? Sim, senhor. Este tipo de conceito, meu filho, por mais que tenha em livros, é independente de leitura. Mas é dependendo da bravura de se autodesbravar
como um xamaritano que garimpa dentro de si ou que faz trilhas dentro do seu eu para se auto-redescobrir como senhor, detentor da sua vida, porque ele existe. Porque se ele não existe, a vida pode estar para os outros, mas para ele é um nada. Está ouvindo, meu filho? Sim. Este detalhezinho psíquico e, por que não, de energético, é que te qualifica e te gradua perante o dualismo psíquico global do planeta Terra, não só as propriedades mediúnicas pela lei da sintonia, como também a desenvoltura e o grau de concepto, de conceber real, teu ou não teu. Estou falando para os médios, viu? Seu ou não seu. Do mentor ou do medianeiro, das coisas que as pessoas chamam de algumas de anormais ou de paranormais ou de inaturais, que vocês dão o nome aqui de processos mediúnicos. Tá claro, meu filho? Se você não tem esse consentimento, estudar um monte de livro não adianta, meu filho. Você vai viver com essa incógnita que está dentro de si. E se você incorporar e ficar inconsciente, quantos e quantos médios nós lemos no campo aura que até hoje eles desconfiam se é ele que está inconsciente por ele mesmo ou se é o mentor? Agora, se você já tem, não porque eu usei minhas palavras, porque foi muito amena, viu, meu filho? Mas muito a mais do que o nego falou perante a sua existência, você não esquenta a cabeça, meu filho. Porque todo o ato que sai de você de caridade envolvendo a mediunidade com algum tipo de incógnita persistente, eu vou repetir bem devagar, porque os filhos gostam de pegar algumas palavrinhas, né, meu filho? Persistente de desconfiança, pode ter certeza. O efeito para o outro é medicinal, mas o veneno de você, da tristeza, já se encontra coagulado, meu filho. Pode continuar, cabeçudo, que é para pensar, viu? E muito. Essa última parte eu acredito que vai fazer muita gente pensar. Eu sei, meu filho. Então, quem falou essa última parte foi vovó Maria Conca. Eu estou de médio aqui, viu, cabeçudo? Então, meu filho, nós estamos falando, nós poderíamos dizer: ó, meu filho, mediunidade é isso, mas vamos deixar lá pelo terceiro encontro, tá bom, meu neto? Lhe peço perdão, viu? Tudo Porque bem. é uma coisa assim, meu filho, foi muito bem, como se diz, elaborada pelo alguns mentores, eu e outros, para Benedito vir falar coisa passo a passo. Pode dar o salto mal de capena, né, meu filho? Sim. Porque depois, se os filhos juntar tudo o nosso encontro, quem sabe eles podem tirar algo muito melhor. Que o nego não está aqui trazendo verdade nenhuma, viu? Só está falhando, pega quem quer, né, meu filho? Então, hoje, meu filho, nós ainda estamos, como se fosse a continuação da primeira parte, da primeira conversa nossa, falando dos processos sensórios de uma forma envolvendo muito o psicológico das pessoas. Por que que o início da mediunidade, do recordar da mediunidade nos países europeus, porque hoje é que entendo dos médios, o recordar da mediunidade, até estou me corrigindo, viu? Ainda há tempo. Não foi na França. Não foi pelo estudo do Kardec. Ele acentuou uma proposta de um grupo de mentes ou de espíritos sublimes, luminosos, perante um parâmetro moral e ético ante a comunicação entre espíritos em dimensões distintas. Com os cinco livros da codificação, se vocês lerem com atenção entre linhas e pensarem filosoficamente e cientificamente, está mais para esse parâmetro, viu, meu filho? A desenvoltura mediúnica já foi, por exemplo, no Brasil com Chico Xavier, em outras placas com outras pessoas, outros médios e outros mentores. Mas se vocês comparar, os estudos mediúnicos de outras placas são muito distintas ao povo do Brasil. Verdade. E são muito mais distintas a filosofia operacional, mas a filosofia moral e ética são a mesma: amor ao próximo, ame a sua vida, respeite a existência. Não é isso, meu filho? Sim, senhor.
Então, eu não estou aqui desmoralizando a doutrina espírita, não, mas cada macaco no seu galho, né, Chimão Neto? Ao ponto de dizer que não chega nem a um décimo, muito menos a um terço, no plano espiritual, espíritos que possam se dizer seguir a doutrina espírita. Quem diz que para ser espírita tem que ser espírita, meu filho? Eu não sou nenhum bandista, por mais que eu venha como um preto velho. Eu sou um espírito liberto, universalista. Então o nego fala desse tom, não é para desmoralizar a doutrina de ninguém, mas quando as pessoas entenderem que a coisa é muito mais em amplitude, começa o respeito. Mas nós entendemos que as pessoas não fazem isso porque elas querem se sentir acolhidas pelos aplausos, recepcionadas pela idolatria. Elas não querem se sentir em amplitude, porque daí elas vão ser apenas acolhidas pela sua paz. E é este pela sua paz que ainda é muito desconhecido em algumas pessoas. Ela só conhece a paz envolvendo a conveniência alheia, os favorzinhos, as idolatrias, as prestações de serviço. Está ouvindo, meu filho? Sim. Vai estar falando bem claro, viu? Então, Benedito, você está dizendo que os livros da codificação é ruim? Não. Perante os aspectos de comunicação em termos morais, deu uma base. Eu digo bem devagarzinho, uma base, porque não é tudo, viu, meu filho? Deu uma base considerável. Mas se eu disser que é tudo o que está ali, o correto, eu já estou dizendo que a única dimensão que existe paralela de vocês é espiritual. Eu já passo a ser uma mentira. Tanto é, meu filho, que existem seres elementais superiores inteligentíssimos e com uma sensibilidade refinadíssima. Ou você acha que elemental é só esse anão de jardim de gesso de vocês? Eles não são humanos. Se eles são inteligentes e também propulsam em dimensões paralelas à órbita do planeta Terra, meu filho, é óbvio que eles também têm uma ligação conosco. Gostou? Sim. Se tem uma ligação conosco, com todos nós, vem por onde? Eles não usam muito a mediunidade, eles usam mais o quê? A sensibilidade, porque a tua sensibilidade é cósmica. Ela não tem barreiras. Agora, a tua mediunidade vai criar um monte de barreirinha, conforme os egos, grau de consciência, tanto dos mentores, como também de vocês, espíritos encarnados, conforme o que vocês concebem de bem ou de mal por coexistir nesta vida, nesta existência e nesta época. Tá claro, meu filho? Sim, senhor. Então, meu neto, tem seres em outras dimensões que não se adequadam, perdão se eu falei errado, não se adaptam a algumas regras morais e éticas do livro dos espíritos, mas não é porque eles são mal educados, é porque simplesmente são outras existências com outras leis. Vocês não falam tanto em leis? Sim. Como é que você vai botar um ser que não entende o que é bem e o que é mal, porque nele só existe uma lei de existência? Mas ele atua também neste planeta. Você vai prender ele ao famoso bem terreno e ao famoso mal terrícola? Isso seria uma ilógica, não concorda, meu filho? Concordo, pai, mas Mas a casa do meu pai tem várias moradas, não é isso que Jesus falou? sim. Se tem várias moradas, tem várias portas, tem várias aberturas. A Umbanda não trabalha com vários seres que não são humanos, propriamente dito? Então, meu neto. Então, Benedito não está criando confusão na cabeça das pessoas. Só estou tentando dizer que a mediunidade, sendo estudada em primórdio, a sua autossensibilização é uma amplitude infinita, meu filho. Agora, se a mediunidade for estudada só como fenômeno, ela vai se findar e criar um ínfimo apenas em papéis cheios de letra, que ajudam, viu, meu filho? Pode até ajudar, mas K1, K1, aí fica criando aquelas coisas. Egrégora da Umbanda, egrégora espírita, egrégora xamã e egrégora do Candomblé. Tá entendendo, meu neto? Sim, senhor. Aí os médios acabam se adequando, aí eu sou só médio espírita.
Deus o livre, eu receber um peto velho, eu me sinto mal, fico vomitando. Isso é problema do peto velho ou é problema da insensibilidade do médium? Porque não é um problema mediúnico isso. Falta o médium se corrigir perante o que ele acha e concebe como coexistência. É como pedir para um gago ler em aramaico, em voz alta, viu? É desconhecido para ele, porque ele só estudou um aspecto, um fim. Aí vem aquela história, meu filho, mas Benedito, não existe uma lei de sintonia que já vem de outra vida? Sim. Se as coisas estão mudando ao pouco, velho, entende disso. Tem pessoa que já nasce na Terra, meu neto, com o psiquismo acessível a só uma linha de trabalho, mediúnico. Mas se nós termos que essa acessibilidade envolve a sensibilidade, é um erro. Porque a sensibilidade é muito mais refinada do que a mediunidade. Ela é livre, meu filho. E só tem um ser no macrocosmo inteiro que aprende, que a deixa turva e que a deixa borrada. É a sua ignorância. É a ignorância dos médios. E não se pré-conceber e conceber a existência do outro e a sua com amplitude perante a realidade que vive. A palavra somos um não é enfeite, viu, meu filho? Agora continua, viu, café? Realmente café hoje? Estou começando a ficar desconfiado, viu, meu filho? Assim, com tudo isso que o senhor falou nessa outra parte, a primeira coisa que eu queria perguntar para o senhor se é possível o senhor tentar resumir isso com palavras, porque nós não concebemos, pelo menos eu na minha ignorância eu não concebo. Como compreender um ser que não existe, que não vive nessa nossa dualidade? Como seria uma compreensão? Sendo que É ele ainda se simples, meu filho. necessária no. Vocês têm isso dentro de vocês, mas vocês não dão bola. Este médium me fez essa pergunta com 16 anos de idade. Este médium é seu Edson. E eu disse para ele, seu Edson, uma palavra que vocês raramente usam, chamada afeto. O afeto, liga o amor mais puro ao amar mais sublime. Está respondido, meu filho. Tá Um certo. ser que não vive na dualidade, ele não precisa ter amor nem amar, ele é afeto puro, meu filho. Se ele é afeto puro, os teus piores males que vê aqui na Terra e as tuas melhores coisas, ele vai ver da mesma forma, com contemplação. Quem contempla não se mancha nem amplia. Quem contempla não se suja e não precisa limpar nada. Se você contempla algo de verdade, você se concebe-se naquilo, nem podre nem maduro, mas apenas algo que está existindo, que está sendo mutável e há de se transmutar. É difícil as pessoas conceber. O negro entende que as pessoas ainda se prendem em várias facetas do que é mal, várias. Porque o ser humano ainda não cria um mal. Ele ainda vive nas maledicências perante as suas maldades. Com valiés, com vários gestos, viu, meu filho? Sim. E o ser humano, ele não consegue se conceber em beremérito puro, que é além do merecimento verdadeiro, beremérito puro. Se ele não se concebe assim, ele vai criar várias beneficências, várias bondades, vários bens, adequando-se e se adequando há situações conforme a conveniência que possam manter em mais felicidade. E que pode, quem sabe, de vez em quando, prover em si mesmo, por si próprio, perante a sua existência, uma sensação maior de autossatisfação perante a sua vida e a sua realidade, que vive e que está e que é. E perante ao que ele possa sentir por si mesmo, com alegria legítima. É este detalhezinho, meu filho, que os filhos podem ler os livros que for, não adianta, meu neto. Por mais que eu diga para os filhos, leiam livros, mas vocês só vão encontrar quando começar a conceber. Por isso que o nego velho não está aqui, meu filho, de uma forma desesperadora, nem com chicote, nem com ferro quente na mão, viu, meu neto?
dizendo se acorde. Não. Se acorde a hora que quiser. Mas a espiritualidade, não só no seu canal, no seu rádio, meu filho, em outros lugares também, vários outros, estão falando a mesma coisa. Não para depois jogar na face, como alguns filhos na terra faz, viu? Eu disse. Não. Nego não vai fazer isso, não tem porquê. Mas até para os filhos, com o passar do tempo, quem sabe amanhã, voltar de novo, escutar o que o velho está falando e possam conceber, sentindo-se no que eu falei. Quando acontece isso, o que eu falei, meu filho, amplia-se dentro da divindade de você. E a minha ignorância em palavras, em tentar botar algo tão simples, que eu posso denominar de afeto, tornar-se-á fato na sua vida, perante a sua existência, através da tua não condição mais de colocar o amar dentro de si. Tá ouvindo, meu filho? Então, meu filho, se vocês pegam o amor, que é puro, que é para todo mundo, e graduam em várias formas de amar, fica difícil, meu filho, conceber um ser que não é dual aqui. E quando concebe, vocês vão conceber como? Vão voltar à historinha? Como algo sobrenatural, como algo divino, soberano, algo que vai reformar minha vida, vai resolver meus problemas, não é assim? Infelizmente é, pai. Então, meu filho, o afeto é o grande ignorante da alma. É no afeto puro e límpido que reside a sapiência cósmica, macrocósmica do todo. Independente de todas as crenças, religiões, de todas as ciências, de todas as consciências cósmicas, é nessa palavra que você chama afeto. Porque o afeto é o que carrega, carrega, ouve bem, meus filhos, o amor perante a existência. Agora, o que transforma, não carrega, é o amar incondicional, a existência em vida consistente, para vocês se transparecer diferente. Porque se fosse todo mundo igual, meu filho, a lei de ser monótono seria um saco, viu? Agora, da forma que vocês amam, vocês estão construindo o que com esse amor? Se o amor é tudo, meu filho, o amor é tudo. É tudo, está em tudo. Vocês podem fazer um amor, uma caratonha feia ou uma pintura bonita. Aí vocês invertem o amor e transformam em ira, em ódio. Aí você diz: ah, mas eu tenho afeto. Você pediu uma explicação, não foi? Ninguém. Isso eu posso dizer, olha como é muito inteligente, por mais que é uma inteligência ignorante da alma, a criação dessa palavra afeto nessa esfera terra. Ninguém tem afeto fazendo mal para o outro. Por isso que vocês nem usam essa palavra quando fazem mal. Agora você diz, são as minhas afeições. Por isso que eu errei. Porque até no dialeto, não só do português, mas dos terrícolas, essa palavra, no senso puro do afeto, no senso puro da alma, não combina com algo dual, mas combina com a essência divina e sagrada, luminosa de um ser humano de bem que ainda há de se acordar num Deus perante a sua existência. Nem os magos negros têm afeto pelas suas maldades. Agora, os anjos, os metratrões, os anjos mais próximos de Deus, eles não têm, eles são afeto expressado puramente. Tá claro, meu filho? Sim, senhor. Para que que você vai ter o que já é, meu filho? Então, alguns seres, vão deixar isso bem claro, viu, meu filho? Em dimensões paralelas, elementais, principalmente os superiores, um dia nós vamos falar sobre mediunidade, você permite? Por favor. Lá pelo quarto encontro, que vai ser o máximo que eu posso aí, viu? Então, meu, esses seres elementais superiores, eles não são anjos, mas poderíamos compará-los, não perante as crenças da Terra, como seres em afeto puro. Ao ponto que eles não falam a língua da Terra. A língua da Terra, meu filho, para ouvir vocês, é através dos sons pulsantes do teu bioeletromagnetismo. Quando eles veem que os teus chakras do corpo do petérico estão
uma ruidez que cria símbolos geométricos, assimétricos, ruído, viu? Sim. Eles vão lá e corrigem com a gerva, com os cristal, com as bafuradas do preto velho, com as desobsessão na casa espírita através de magnetismo de pessoas que estão doando um fluido um pouco mais límpido. Estou simplificando, mas não estou falando bobagem, viu, meu filho? Sim. Agora, se uma pessoa está com amor no coração, o som que vibra do campo bioeletromagnético dela e também dos chakras do corpo astral e também do corpo do pretérito, chimpralmente, entra em conluio com esse cheiro. Já a energia em hertz desta pessoa em forma psíquica sobe. Se sobe, meu filho, é óbvio que ela vai ter uma autoconscientização, um abrandamento do seu coração em amplitude. E o chakra cardíaco é o primeiro a se abrir, meu filho. Ela pode ter nunca ouvido, visto, sentido um espírito, mas ela vai se compadecer com a dor alheia. Isto é ser sensível em um ser humano de bem. Porque ver espírito, ouvir espírito, meu filho, quantas e quantas vezes nós temos que berrar nos ouvidos de alguns médios aí, que ouve e que vê, e eles não estão nem aí, meu filho, prefere ficar no bar tomando sua cervejinha. Nada contra a cervejinha, cada um faz o que quer, viu, meu filho? Prefere ficar na balada, prefere perder noite de noite de noite fumando cigarro, explodindo tudo, viu? Não é preconceito do velho, o velho só tá falhando. Tá ouvindo, meu neto? Sim. Agora, não é ir numa casa espírita, mas chegar no irmão e dizer: ó, meu irmão, te perdoo. Eu sei que talvez você não mude agora, meu pai, pela tua ignorância, ou meu tio, ou eu mesmo, mas eu me perdoo e eu te perdoo. Eu quero é paz. Eu quero é paz. Eu não quero sair da minha casa, ir na casa de um familiar, já imaginando que lá eu vou ter que me pintar de santinho. Pois porque no fundo, no fundo, eu sou uma pessoa irrenitente, possessiva, agressiva. Ah, Benedito, você está falando de outros aspectos que não é mediunidade. Como não? Vocês são antenas. Você já está saindo de casa captando a energia do outro. Isso é o quê, meu filho? Mediunidade, pai. Então, meu filho. Então são aspectos de olhares diferentes. Só que as pessoas encrajuraram ainda a mediunidade só em centros, em templos, enquanto a mediunidade está aí, espalhada pelo planeta Terra, sob a órbita deste planeta. É óbvio que você não vai pegar um ônibus, um táxi, jogando bola numa praça. Estou falando coisas bem humanas, viu, meu neto? Me perdoia, viu? À vontade, pai, por favor. Chuta para as pessoas baixar o santo em qualquer lugar, ou senão mesmo consciente ficar dando um de letrinha da vida dos outros. Não, meu filho. É óbvio que não. Cada lugar tem seu lugar, mas uma pessoa abrandada do seu coração, ela pode não saber ler nem escrever. Mas ela tem a poesia de ser. Ouve bem. A poesia de ser. E a arte da pintura de se desmembrar, de se desvelar ao outro como alguém prestativo. Meu Deus, parece que a palavra cordialidade e educação foi esquecida neste planeta. Acho que hoje está bom, né, meu filho? O senhor me permite só mais uma? Pode perguntar. Oh, tá te abujando, viu, meu? Tá demorando. Cheio de vídeo, se esse abujando estiver aí. Você não tem medo, não, meu filho. Não tem nem pena de mim, né? Oh, meu filho, eu tô brincando pra chorrir um pouco, viu? Eu gosto de ouvir o chorrir dos filhos. À vontade, cabeçudo. Então, para concluir esse de hoje, pai, digamos que uma das principais necessidades, se não a principal necessidade, para que a pessoa possa se tornar um bom médium, se autoconhecer, seria um passo de tentar domar um pouco o ego e tentar conseguir a paz que vem de si e não, digamos assim, a que vem de fora, com o obrigado de alguém, com a necessidade de ser adorado, Meu falando bem claramente. obrigado de alguém para viver bem é sinal que as pessoas com a cara amarrada lhe faz bem. E é sinal que as pessoas que sorri para você lhe faz se sentir melhor. Isto não é virar as costas e não dar bola. Isto é apenas ser você existindo na Terra.
sem o preconceito e o conceito estabelecido de se sentir ou pobre coitado injustiçado ou grande merecedor único do amor e da esperança. Viu, meu filho? Tem uma neta aqui que está me tajando de um cafezinho. Muito obrigado, viu, minha filha? Entende, meu filho? É esse tipo de detalhe, meu filho, que ainda as pessoas elas não se sentem para conceber como real. Então o nego não está na defensiva, mas quando houve uma, principalmente uma entidade, ainda falando num programa de rádio, que para isso as pessoas acham que é normal algumas, né, meu filho? Sim. Ainda mais se for um preto velho, aí já é preconceito também, né, meu filho? Mas já não é ignorância? Fica estranho, porque é inconcebível como real. Como um espírito preto velho, ignorante, que é preto velho, aí já vem racismo e outras coisas, o velho está falando bem português, viu, meu filho? Sim, senhor. Pode falar coisas que me faz me sentir mal. E olha, eu digo bem lentamente, que bom que senti mal, viu, meu filho? Hoje eu estou malzinho, tá vendo? Tudo que você ouve que lhe faz lhe sentir mal é sinal que você não está correto. Porque se você ouvir algo e não lhe fazer mal, meu filho, você pode até não estar certo. Mas dentro do teu autoconceito de ouvir, a tua energia é lei. Continua assim. Porque está lhe fazendo bem. Mesmo que os outros lhe falem que está lhe fazendo mal. A vida é tua, meu filho. A existência é vossa, não é minha. Isso não é lavar as mãos, bater uma na outra e dizer danes. Isso é respeito. Entende, meu neto? Sim, senhor. Cuidado íntimo que os filhos ainda não conseguem ter por si mesmos. Eu sempre digo isso, que quando eu estou na alvorada, quando eu boto a minha fraldinha na cabeça, viu? Eu sempre digo isso. Eu digo fraldinha, as pessoas imaginam que já. E digo de novo, que já, viu? Eu sempre digo isso. O ser humano hoje desencarna como uma criança grande. Mas não é aquela criança que Jesus comenta, pura pelo afeto. Mas é uma criança que se corrompe pelas afeições. Ela não quer largar o osso. Já está na hora de largar os brinquedos, viu? Ainda vamos falar muito desse osso. Fala, meu filho. O brinquedo é a vida e a vida não é brinquedo. Porque, primeiro, você não quebra a vida. A vida não se vinga de você. Mas quantas pessoas vivem a vida inteira, melhor, sobrevivem quebradas, despedaçadas, meu filho? Só são felizes quando estão com ABC. Quando estão sozinhas, são pessoas depressivas. E por que não dizer agressivas? E não é julgamento do nego velho. O nego velho sabe que tem pessoas doentes, tem lá por cagas d'água várias situações que podem ocasionar isso. Entende, meu filho? Mas eu estou tentando levar para o lado sensorial e mediúnico. Ah, eu só estou bem quando estou na sessão. Se você tiver a tua sessão mediúnica como uma saudade de algo que lhe faz rir, é preocupante. Seja a linha que for. Se você tiver a sua sessão mediúnica, seu encontro de desenvoltura mediúnica, ou mediúnico, como algo que você vai para sorrir melhor, para se sentir feliz, é muito preocupante. Está ouvindo, meu filho? Sim, senhor. Se levar só nesse ângulo é preocupante. Não que você tem que se sentir mal. Você tem que ir e trazer para dentro da sua existência e da sua casa, o convívio com as outras pessoas, o teu expressismo tão sincero e tão nato que você convive e vive quando está fazendo o trabalho espiritual. Porque você está emprestado perante a sua existência à vida que leva aqui como carnado. Você está emprestado, viu? Porque aqui é só uma passagem. Agora, a sensação que algumas casas de Umbanda, algumas casas espíritas ou espiritualistas lhe premeiam, porque você já é um benemérito em ter este presente dentro de ti como afeto, como luz, como centelha de Deus divino e sagrado, é isto que há de reacender as candeias. Está ouvindo, meu filho? Sim. Perante a tua presença em todos os lares que você estiver. E as candeias vão ser botadas no lugar bem alto, viu, meu filho? Ponto que para te olhar as pessoas não vão precisar olhar para baixo, mas você vai sempre precisar olhar para cima para agradecer a Deus, dando glória e hosanas às alturas. Graças a Deus, meu filho. Graças a Deus, Pai Agora, bendito. as parabolinhas que eu vou fazer firula, né? Tô aprendendo a não fazer muita firula, Pai.
Eu, meu filho. Então, velho, hoje teve um pouco diferente nossa conversa. Vai pedir perdão, mas a próxima, meu filho, se o filho assim permitir, é claro, não é isso? Se o filho permitir, o nego vem mais umas duas vezes. Ainda vamos falar de mediunidade da forma como diz mais direta possível. Mas essas duas primeiras foi para falar em sentido psicológico, viu, meu filho? Sim, senhor. Já deu um conteúdo para quem quiser pensar. Pensa quem não quiser, não. Pensa, não tem problema. Tempo é de Muito vocês, a conteúdo vida é de aí. vocês. Né, meu filho? Reiterando só um detalhe: leiam de tudo, meu filho, mas sintam-se no que lê. É isso que vai fazer a diferença. O próximo, meu filho, aí nós vamos falar de mediunidade de vários ângulos e você vai dirigindo, viu que eu vou ser o carona. Tá vindo assim? É você que guia o trem, viu, meu filho? Papai, ah, meu filho. Obrigado, Pai Benedito. Graças a Deus. Graças a Deus, meu. E graças a Deus por toda a ajuda que tivemos hoje também. Meu filho, antes de encerrar, eu vou lhe deixar uma coisa que eu não me aguento, viu? Por favor, Pai. Eu te amo, meu filho. Que Deus nosso Senhor Jesus Cristo abençoe a vós me encher. Tá ouvindo, João? E que possa abençoar todos os netos que estão escutando esse nego velho cabeçudo, Benedito Aruan. Quer saber como é que é? Além do vício do café, eu sou metido. Fala de bicho, as pessoas já pegam, mas eu vou repetir. Igual é um cafezinho, é bom, né, meu filho? É sim, pai. Então que Deus nosso Senhor abençoa e eu amo todos os filhos. Graças a Deus, meu filho. Graças Graças a Deus, Pai Benedito. a Deus.